path, I was confronted by mysterious specters. He pointed to the graveyard over on yonder hill. I paused in cosmic reflection, confused and wondering of how I came to die. Paralelas, simultâneas,
pouco de toda a cidade. E esse também é o objetivo, é que o festival não fique encerrado, digamos, na Casa da Cultura, mas transborde para a cidade e que a população da nossa cidade se envolva significativamente no festival. Não é só para as pessoas que vêm de fora, nós queremos cada vez mais participação da nossa população neste tipo de eventos, e este é um evento que marca o nosso panorama cultural, não só aqui a nível local e regional, mas nacional, e pelo aquilo que o Paulo tem vindo a dizer, a nível internacional também já se destaca, não só pela qualidade e a dimensão do evento, mas pelas suas características muito próprias. Portanto, era isto que eu queria deixar aqui como mensagem, e tanto agradecer mais uma vez a vossa presença e a vossa participação. Muito obrigado. Só dizer umas palavras, Lourenço. Primeiro, agradecer a vossa presença. Dizer que hoje, por exemplo, o festival começa até às 4 da manhã. Para além das 21 exposições que podem visitar de alguns de 7 países, Japão, Grécia, França, etc., podem também, para além de ver as exposições, aproveitar para dar um pulinho à Casa da Cultura, para ouvir duas, até para conversar um bocado, para jantar e começar a ver um bom momento. Era um convite que vos deixava. E gostava também de agradecer em nome dos meus colegas, da VDTEC e da Casa da Cultura, a todos os voluntários, que são muitos, que fazem deste festival um festival de experiência, não seria possível. Portanto, para nós, nunca é demais agradecer a questão, especialmente a vossa. Obrigado. Nós temos exposições no resto de chão, no primeiro andar e também na capa. Este é um dos 9 núcleos do festival, porque o festival, o núcleo principal é a Casa da Cultura, mas é a biblioteca, é o Parque Sejuga, é o Museu Regional do Beja, é a Galeria Expositiva da Rua dos Infantes, é o Espaço dos Infantes, é o Castelo, é a Casa das Artes. Nós temos aí programas no Mercado do Livro, com o itinerário que podem fazer, e que praticamente podem passar uma tarde inteira, ou uma boa parte da manhã da tarde, a passear por Beja e a ver estas 21 exposições que se desenvolvem entre a Casa da Cultura e o Castelo. À saída temos programas com programação destes dias todos e também com o mapa que vos sugere-se itinerários. Obrigado.